Olá pessoal, estamos aqui de novo para mais uma videoaula. Nessa videoaula eu quero estar fazendo mais uma parte do sistema JSP com vocês. Então, vamos lá, eu estou aqui com meu NetBeans aberto, vamos voltar aqui ao Java Web, nosso projeto Java Web, onde na última aula fizemos conexão com o banco e login. Certo? Então na última aula temos esse cadastro, não vou estar mostrando aqui. Não vou estar mostrando aqui o CSS, porém fizemos toda essa parte aqui de login, onde trabalhamos com banco de dados, conectamos com o banco, fizemos validação de usuário, login e senha, assim por diante. Vamos executar esse sistema aqui para ver se está tudo do jeito que deve estar nos trinks. Bom, nessa aula a gente vai ser rápido, a gente vai criar, na verdade, a tela de pós-login, onde ela vai conter o link para todos os cadastros do meu sistema. Então, de interface, meu sistema não vai ter muita coisa para fazer, certo? De interface, assim, ser muito exuberante de interface, uma vez que o foco do curso não é montar interfaces na web, sim aprender JSP, tá? Então vou estar, de fato, focando mais na codificação Java aqui dentro da web. Talvez futuramente, no próximo curso, a gente trabalhe focado em layout para a internet, usando algum framework, alguma ferramenta e assim por diante. Então aqui, ó, acessar o sistema. Essa tela aqui pode ter uma propaganda do meu sistema. Aqui eu vou ter o login e senha. Vamos vir aqui no meu banco, que eu já não me lembro mais. Login e senha, a gente está trabalhando com o mesmo banco que utilizamos nas videoaulas de Java Desktop, onde aqui eu tenho senha, eu vou usar nano 123. Então vamos voltar para cá, nano 123, vou logar, está logado aqui, ó, foi validado o login. Caso eu não selecione corretamente, coloque nano e a senha errada, ele vai ficar aqui. Caso eu coloque certo, ele loga, então está certinho. Se eu voltar e avançar, ele funciona. A gente vai tratar isso daqui para, caso voltar a pessoa, na hora que avançar, ela já não poder acessar isso daqui. Então futuramente a gente vai estar tratando isso. Porém, nessa aula, o foco é montar aqui os links. Fazer todos os links para as páginas que eu desejo estar gerenciando, né? Todos os cadastros que eu vou ter no meu sistema. Então, vindo aqui no banco de dados, eu vou ter cadastros de estados, já foi feito. Eu vou ter cadastro de bairro, cidade, cliente. Então, vamos lá. Bairro, cidade, bairro, cliente. Então, vamos lá. Então, vamos criar aqui. Da mesma forma como criamos pro cadastro de estados, vem para cá, a gente vai criar uma página para acessar o cadastro de bairro e o cadastro de cidade e o cadastro de bairro. Então vamos lá, vindo aqui então para codificação, aqui na página principal, na verdade o que a gente vai fazer é somente repetir esses hrefs, onde eu vou copiar, vou colar, e aqui na sequência vai ser a minha página de, deixar esse cara aqui, o próximo de cidade. Então, cadastro cidade.jsp. Então, eu vim aqui e vou criar uma página web, nova página JSP, chamada cadastro cidade. Pronto. Vou finalizar. E agora, uma vez criado o cadastro cidade, eu vim aqui e vou somente trocar esse nome aqui para cadastro cidade.jsp. Então, na sequência, então, a gente vai seguir cadastro cidade, cadastro bairro. Então, aqui do mesmo jeito, aqui, Ctrl C, Ctrl V, cadastro de bairro.
cadastro. Vai. E aqui, na, vamos vir aqui novamente, nova página, JSP, cadastro, vai. Pronto. Vou finalizar, tá aqui também, criei o cadastro de Baia. Aqui eu tenho cadastro de cidade, então aqui eu já vou até mudar, vai chamar cadastro cidade. Eu vou também copiar de cidade. E aqui eu vou estar copiando esse cara aqui para dentro, cadastro de cidade. Aqui vai ser o cadastro de bairro. E aqui também o cadastro de bairro. Beleza. Vou salvar aqui. Vamos vir aqui, ó, e somente atualizar para ver como é que tá ficando. Opa, tá ficando um do lado do outro. Ficou cadastro estados, cadastro estados, cadastro estados. Isso aqui, na verdade, é o de estado. Isso aqui é o de cidade. E esse aqui é o de bairro. Tá, é porque a gente está copiando e colando, então por isso ficou dessa forma. Voltando aqui, então, no principal eu tenho cadastro estado, cadastro de cidades e cadastro de bairros. Como eu faço para ficar um embaixo do outro? Faltou aqui colocar um BR, né? Barra BR. Da mesma forma aqui, um barra BR. Aqui também, um barra BR. Só salvar e ir lá na página web e tá atualizando. Pronto, tem um embaixo do outro. Depois vamos transformar esse link em botões, tá? Fica um pouquinho mais bonito nosso layout. A gente vai trabalhar um pouquinho, apesar de não ser o foco do curso, a gente vai trabalhar um pouco nisso. Bom, voltando aqui então, paramos no de bairro, certo? Então vamos lá, vamos voltar aqui para o nosso banco e vamos continuar aqui. Foi de bairro, cidade, estados. Agora vai ser fornecedor, produto. Fornecedor e produto. Então, Ctrl C, Ctrl V, aqui fornecedores. E aqui então a página JSP também chamado cadastro fornecedor. Opa, não era para voltar, avança. Aqui página JSP, cadastro fornecedor. Beleza, só finalizar. Tá aqui criado. Agora aqui é só copiar, colocar aqui o nome certinho, cadastro fornecedor. Aqui também, cadastro fornecedor. Joia, vou salvar aqui. Então, voltando aqui para o meu formulário principal, para minha página principal. Então, aqui eu vou ter cadastro fornecedor. Depois, cadastro de produto, né? Então, vou dar aqui um Ctrl C. Novamente, cadastro de produto. Aqui é só mudar para o nome produto. E aqui formulário de cadastro de produtos. Veja que muito simples isso daqui, tá? Meio redundante, mas a gente faz aqui rapidinho. Certo? Então aqui cadastro de produtos. Aqui estão da mesma forma, eu vou vir aqui, novo, página JSP, cadastro de produto. Nome do arquivo, cadastro, produto, tudo junto. Finaliza, tá aqui e aqui, cadastro de produtos. Do mesmo jeito aqui embaixo, então, o mesmo nome. Então, foi lá mais um cadastro de produtos. Vamos ver se está tudo certo, estado,
cidade, bairro, fornecedor, produto. Certinho, tudo correto, até o produto está chamando. Voltando aqui então, já fizemos até o cadastro de produto. O próximo aqui, voltando aqui para o nosso banco de dados. Telefone. Vencimento, esse vencimento é o vencimento da, deixa eu só relembrar aqui, vencimento das parcelas, né? Então esse daqui não tem nada a ver. Não, o vencimento do sistema. Aqui então, como vai se tratar do sistema web, isso a gente tira do ar no servidor, não vai precisar. Então aqui foi de produto, vou fazer o cadastro de telefone aqui. Que eu vou colocar cidade, fornecedor, produto. Aliás, aqui vamos pôr aqui cadastro cliente, depois cadastro telefone. Né? Cadastro telefone, aqui antes do fornecedor, cadastro telefone, depois o de cliente. Cadastro de telefones. Ótimo, vou salvar. Aqui então, novamente, muito fácil, um novo JSP, cadastro, telefone. Beleza. Vou até copiar já esse cara aqui para ficar mais fácil, finalizou. Aqui um espaço D. Aqui do mesmo jeito, Ctrl V, espaço D. Então, cadastro de telefone. E agora o cadastro de clientes e a venda propriamente dita, né? Então, vamos lá, formulário aqui principal, depois se faltou algum a gente adiciona. Então aqui cadastro de clientes, formulário de cadastro de clientes, cadastro clientes, cliente, formulário de cadastro, e aqui também vou colocar clientes. Então aqui cadastro cliente e depois vamos já aqui adicionar a página para não esquecermos o mesmo nome, finaliza cadastro de clientes da mesma forma aqui cadastro de clientes. Certo, e agora aqui por último o cadastro de cadastrar uma venda. Uma venda. Então aqui são os formulários que eu tenho aqui, cadastro venda. Então realizar uma venda, né? Aqui. Aqui acessar. Vou colocar aqui o nome venda. Acessar, beleza. Então, cadastro venda. Eu vou vir aqui, vou adicionar um novo. Opa, errado aqui não. A classe, um novo JSP. Cadastro venda. E vou finalizar. Então, aqui, formulário de venda. Vou colocar só assim. E aqui, venda. E aqui, venda. Ótimo. Vou salvar e vamos vir aqui para o nosso projeto. Vou atualizar para ver como é que ficou. Aqui parece que não ficou um link, né? Vamos dar uma olhada aqui de novo aqui no projeto. Venda, cadê? Página principal. HRF, cadastro venda, ponto de JSP. É igualzinho ao outro, porque não ficou. Vou executar aqui de novo. Acesso, sistema, menu, 2, 3, vou logar. É, não tem algum erro no meu código. Deixa eu ver aqui. Assim, aqui, ó. Antes faltou fechar esse BR. Ótimo, vou salvar, vou atualizar. Agora sim, então tem acesso ao cadastro de status que a gente vai estar criando na próxima aula, cidade, bairro, telefones, fornecedor, produtos,
clientes e realizar uma venda. Então, na próxima aula, a gente vai começar a programar esses menus, vamos dizer assim, né? Essas opções que eu criei, e aí sim começar a fazer inserção, remoção e alteração no banco de dados. Bom, pessoal, por essa aula é isso. Muito obrigado a todos. Desculpa a demora para postar, essa aula foi rapidinha hoje, foi 15 minutinhos. E aí, na próxima aula, começamos de fato aí a fazer a parte mais pesada do sistema web, né? Depois iremos melhorar essa interface gráfica por meio de CSS, HTML e JavaScript. Bom, demais é isso. Muito obrigado, pessoal. Fico muito grato aí pelo acesso de todos. Fiquem ligados que logo, logo estará saindo aí o curso de integração de programas Java Desktop com uma impressora de cupom fiscal. Estou quase finalizando ele. Então fiquem ligados que logo, logo estaremos disponibilizando as inscrições aí para vocês estarem participando, certo? Demais é isso. Muito obrigado a todos. Não esqueça de deixar seu like no vídeo para ajudar na divulgação. Acesse a nossa página Java Plugados no Facebook. Meu muito obrigado a todos. Não esqueçam também de conferir o canal da minha noiva, o Cozinhe Já, para quem gosta aí de cozinhar, também dá uma forcinha lá. O demais é isso. E até a próxima videoaula.